No fim da tarde de hoje, um acidente na Avenida Djalma Batista, zona centro-sul de Manaus, deixou o trânsito lento. O motorista de um carro perdeu o controle e o veículo subiu em uma proteção de concreto conhecida como dente de dragão. Apesar do susto, ninguém ficou ferido. E na manhã de hoje, a casa de um idoso de 66 anos desabou no bairro Presidente Vargas, também na zona centro-sul da capital. E a previsão é de que continue chovendo aqui no Amazonas. O desabamento foi por volta das 9 da manhã na rua Walter Raiol. Seu Fábio conta que a residência ameaçava cair desde o temporal do último dia 30. Chegou a procurar a Defesa Civil do município, registrou o boletim de ocorrência, mas segundo ele, nada foi feito. Quando foi ontem, telefonei para lá e disse, a casa está mais tombada. Nós vamos aí, não vem ninguém, nem Defesa Civil, nem prosa minha. Ninguém apareceu? Ninguém apareceu. Quando foi agora de manhã que eu saí da casa, que eu fui para ali, quando a fé foi a gritaria aqui que a casa tinha caído. Na hora do acidente, o idoso de 66 anos estava trabalhando. Todos os móveis ainda estão na casa e ele teme perder tudo. Aí lá está a televisão, está estufado, fogão, botija de gás, tá, todos pertencem, cama, está tudo aí dentro. Agora com a chuva vai destruir tudo. E a manhã de hoje foi de muita chuva em várias zonas da cidade. A média prevista para esse mês de 173,8 milímetros já foi ultrapassada, segundo o IMET. A previsão é de que a chuva continue intensa aqui na capital e na região metropolitana até domingo. Em nota, a Defesa Civil do município informou que não recebeu a ocorrência e que a área onde ocorreu o desabamento é de intervenção do Prozamin, do governo do estado. Os casos de acidentes com animais peçonhentos dobraram este ano. 254 já foram registrados pela Fundação de Medicina Tropical. Segundo os especialistas, esses acidentes podem ficar mais comuns por causa das chuvas. Dona Socorro já sabe que quando o rio começa a subir, as preocupações aumentam. Na última cheia, as cobras invadiram a casa dela. Varando pelos buracos, assim, da brecha da casa. Aí quando eu saio com mais de mil, meu Deus, eu tenho um pavor disso. Aí eu vou embora, tanto que daqui com essa enchente que teve agora, tivemos que trepar todas as coisas, uma parte foi na casa dos vizinhos e saímos daqui. Na vizinhança, a cena é comum durante a enchente. Com medo e medo de pegar meus filhos, porque a represa vem, né? Aí vem com aquele escapim. Aí quando dá fé, o bicho sobe, vem no suário, né? As crianças às vezes estão brincando de bote, né? É a partir de novembro, com aumento no volume de chuvas, que os acidentes com animais peçonhentos ficam mais comuns. E esse ano, a quantidade de casos cresceu 100%. De janeiro a setembro, foram registrados 254 atendimentos desse tipo no Hospital de Medicina Tropical em Manaus, o dobro do que foi contabilizado no mesmo período de 2011. Aqui na região amazônica, está relacionada com essa cheia histórica que nós tivemos em 2012. Nos primeiros 4 meses de 2011, nós registramos 57 acidentes e no mesmo período, em 2012, foram 122, ou seja, houve um aumento em torno de 100%. No sudeste e nordeste do país, a maioria dos acidentes com animais peçonhentos são causados por escorpiões. No sul, a população deve ficar atenta para as aranhas. E aqui no norte, são elas que mais atacam o ser humano. Essa é uma jararaca, responsável por 95% dos acidentes. O veneno da jararaca pode levar, em casos mais graves, à amputação de membros. Ela tem muita dor no local da inoculação e é uma dor progressiva, uma dor que aumenta a cada momento. O inchaço também é um fator importante que também vai aumentando com o tempo. E entre 1 hora e meia, 2 horas depois do acidente, essa pessoa fica vulnerável a ter hemorragias. Desde 2010, nenhuma morte foi registrada no estado por conta de ataques de animais peçonhentos. É possível tomar alguns cuidados para não enfrentar essa situação, como andar calçado e não acumular lixo perto de casa. A edição de hoje do Jornal em Tempo termina aqui. Muito obrigada pela companhia e não esqueça, jornalismo é aqui na TV em Tempo. Até a próxima.